Oi, gente. E eu que joguei Free Fire com meu amigo. Me contem o que acharam da partida. Meu amigo estava tremendo. Então bora lá. We can slow dance naked in the moonlight. We can get so damn wasted out of our minds until we're happy. Meu Deus, dei um capa. Nem acredito. Meu amigo está cheio de us capa. É isso, galerinha. Tchau.